Galera, vejam que imagem mais linda. Um casal de galo de Campina comendo farelo de milho aqui no sítio. Mas antes, quero deixar bem claro aqui que a intenção de todos os nossos vídeos são apenas filmar os animais. Não abatemos e não prendemos nenhum. Veja só, um casal de galo de Campina aí. Como você conhece esse pássaro na sua região? Deixe aí nos comentários e também não esqueça de deixar seu like e se inscrever no nosso canal. Veja só, eu coloquei a câmera muito próximo ao chão para que pegasse uma imagem bem nítida e conseguiu pegar. Vamos ver aí qual será o novo animal. Olha, chegou um pardal. Pardal tem em todo canto aí do mundo, né? Mas o galo de Campina não saiu, não quer deixar o pardal tomar o seu alimento. Veja só, o outro saiu, provavelmente é um casal. Esses animais são muito lindos e tem um canto também muito bonito. Ele continua aí comendo farelo de milho. Aí já é um adulto. Quando ele é novinho, a cabeça dele não é vermelha. Olha, chegou a rolinha roxa. A rolinha roxinha chegou e ele foi embora. Parece que eles. Olha, chegou a outra. É um casal também. É um macho e a fêmea. Eu acho que essa maior é a fêmea. O macho, eu acho que é aquela menorzinha. Veja que rolinha mais bonita. A cabeça dela é um pouco cinzenta e o corpo bem roxo, roxo quase vermelho. E as pernas vermelha também. E também ela tem umas pintas nas asas, principalmente a outra. A outra já é mais marrom e menor. E a cabeça também não é muito roxa. Eu acho que a outra é o macho. Aqui tinha um ninho aqui no sítio dessa rolinha, mas infelizmente algum predador acabou comendo os ovos. Aí foi onde eu tive a ideia de colocar uma câmera no outro ninho da outra rolinha, a rolinha branca. Veja a diferença. É um casal, é a mesma espécie, mas tem muita diferença do macho para a fêmea. Imagem bem nítida, elas estão muito próximas aí da câmera e dá para ver perfeitamente. Então, galera, vai deixando seu like aí, se inscrevendo aí no canal para que o YouTube consiga identificar os nossos vídeos. Aqui a gente alimenta alguns pássaros e alguns outros animais também. Também eles comem bastante fruta aqui nos pés de árvore do nosso sítio. Eu vou mostrando aí para vocês que gostam da natureza algumas imagens que a gente conseguiu filmar. Elas saíram, parece que viu alguma coisa. Vamos ver o que é. Tá demorando um pouco para entrar aí na frente da câmera, porque a imagem da câmera tá muito fechada.